Oi, pessoal, agora eu vou fazer o olho vermelho pra vocês. Especial pra Natal, ó. Quem quiser usar, muito legal também. Vamos lá. Olha, gente, como ficou a produção. Eu gostei muito, ó.
Um vermelhinho super lindo para os finalzinhos de ano agora. Natal chegando, né? Vamos usar o vermelhinho. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. E aqui está o Coringa.